E eu estou nascendo em Pedro Leopoldo em 1956, porque meu pai era gestor de um cinema local. Então acho que a história começa ali, né? A gente muda para Ouro Preto na sequência, onde ele inaugura esse cinema que a gente está aqui hoje, que era o Cine Vila Rica, que era o grande projeto de vida dele. Eu lembro muito pouco do início dessa relação com o Cine Vila Rica, mas já no final dos anos 60, eu com 14, 13, 14 anos, já começava a frequentar o cinema acompanhando meu pai, que era parte da gestão do cinema. Olha, no Cine Vila Rica eu tô aqui desde criança, desde 87. Foi o primeiro filme que eu me lembro aqui, ninguém jamais esquece, é Os Goonies, o primeiro filme que eu assisti aqui. Depois foram vários outros filmes, Os Trapalhões, da Serra Pelada e muitos outros desse gênero, assim. Então eu fui proibido pela minha mãe porque, na época, juizado de menor atrapalhava a gente quando a gente ia pra rua. Eles levavam a gente em casa. E aí ela proibiu. Então, o que que eu fiz? Vi que os meninos vendiam amendoim na porta do cinema para não afastar. Eu arrumei esse também, esse jeito de aproximar do cinema e consegui vender o amendoim. Então, eu vendi os amendoins aqui, porque na época o cinema tinha um bom público. E assim que eu terminava, eu já entrava para o cinema para ajudar meu pai, que era Adão do cinema, que era, tem um apelido de Adão do cinema, Adão Soares Gomes, que ele rebobinava os filmes. E também colocava os filmes na máquina. Aqui tinham 1.000 lugares. Então, se você pensar cinema naquela época, e que a gente tinha 3 sessões por dia com lotação completa. Então, isso era um privilégio, né? Então, a gente passa a entender o que que era a força do cinema no momento em que não se existia. Era o princípio da TV colorida no Brasil e logo depois veio o videocassete. Eu nunca gostei de vir para o cinema acompanhada. Sempre foi um hobby, um lazer meu, mas um lazer muito, muito pessoal, assim, uma coisa muito minha. Era sempre eu e a tela. Esse espaço ele é precioso, assim, né? A gente tem um prédio que está localizado no coração da cidade, um cinema totalmente diferenciado das salas de cinema que existem atualmente, e é um instrumento de cultura, de educação e de lazer que a cidade tem. É muito difícil ter um espectador que entre nessa sala e que efetivamente olhe para ela e diga: eu não refleti nada aqui dentro, não possibilitou nada para mim. Porque quando você já adentra, eu tenho um mecanismo de patrimônio de memória inestimável. Quando essa tela se abre para nós, a mágica do cinema começa a acontecer, efetivamente eu tenho outros campos de abertura. É, a história dele é quase praticamente foi algo que de pequeno sim eu não sabia, mas fui seguindo a mesma forma dele, porque ele também fugia de casa para vir para o cinema. Na época o cinema era de Salvador Tropia, então ele assistia aqui, passava por baixo das roletas, até que um dia o Salvador Tropia viu que ele frequentava muito o cinema, ele colocou ele para trabalhar como lanterninha. Hoje não existe mais no cinema nenhum, creio eu que não. E também ele pregava os panfletos também pela cidade. E depois ele foi para a portaria do cinema e quando aposentou o senhor que trabalhava, ele já ensinou ele, antes essa parte da projeção, que ele contava que tinha também esse interesse quando via a luz sair da sala de projeção ao destino à tela. E ele não queria entender aquilo, então ele chegava lá, perguntava, conversava com o senhor que tinha lá, e o senhor mostrava para ele e via se ele tinha interesse. Então o ensinou, ele aposentou e ele entrou e ficou. O período auge do cinema, né, que foi da década de, vamos pensar aí, meados dos anos 50 para os anos 60, ele tinha cinema espalhado, eram 7 cinemas no interior. Então, próximo a Ouro Preto, a gente tinha Ouro Preto, Mariana, Passagem de Mariana, Itabirito, e aí ia depois para Caeté, Sabará, Pedro Leopoldo. E
acontecia muito de um filme que era raro de chegar nas salas de exibições, ele acabar contratando o filme para uma semana e tinha que fazer volume de apresentação. Então ele lançava o filme Ouro Preto e Mariana. Ele tinha também na época, meu avô sempre foi um empreendedor, e tinha um dos poucos carros de táxi de Ouro Preto. Ele pegava um dos carros que ele tinha, começava o filme aqui, porque eram 6 rolos de filme de 25 a 30 minutos, apresentava, lançava o filme Ouro Preto às 6 horas e Mariana às 6h30, por exemplo. Eu acho que enquanto um filme que me impactou e mostrou uma grandeza cinematográfica, no que diz respeito não até a um cinema de arte, mas um cinema enquanto uma obra completa, com todos os seus detalhes de direção, de roteiro, de construção de personagens, de trilha sonora, de assistir ao filme em si, no cinema, que foi aqui minha primeira experiência, foi inclusive numa mostra gratuita aqui no Cine Vila Rica, foi o clássico The Good, The Bad and The Ugly, O Três Homens em Conflito, um cinema de faroeste italiano. Inicialmente poderia ser um filme até um pouco ingênuo, simples, mas que no detalhe, na capacidade criativa, na direção de Sergio Leone, na música de Ennio Morricone, mostra a grandeza do cinema enquanto uma arte sublime, aquela arte que realmente te pega e te domina e você não consegue captar, às vezes, a intensidade daquelas imagens, daquelas músicas, daqueles diálogos e do passar de 3 horas de um filme que realmente te deixa hipnotizado. Ah, essa pergunta é muito difícil. Eu acho que na verdade, o cinema acho que é uma arte tão inacabada que não existe um filme que a gente nunca vai descobrir. Sabe? Eu acho que cada proposta que aparece, cada coisa nova que é lançada do audiovisual é sempre uma caixinha de Pandora. A gente nunca sabe o que vai sair dali. Então, é uma arte inacabada. Eu acho que você pode assistir o mesmo filme 100 vezes e você nunca vai ter aquela coisa... Eu conheço esse filme do início ao fim. Acho que não. E vem um movimento, que era também de vários herdeiros, uma família pequena de quase 11 irmãos. E aí começa uma discussão. O que, é que vai ser esse cinema? E a gente encontra algumas soluções. Uma delas era que para a família não dava para continuar. Os herdeiros querendo vender. E a gente teve uma proposta de uma igreja. O começo daquela igreja famosa. Estavam comprando todas as igrejas. Todos os cinemas para virar igreja. E um supermercado. Eu falei, cara, é uma sacanagem, né, transformar isso em supermercado. Tanto fez, a gente relutou isso. Uma das ideias seria passar para a prefeitura de Ouro Preto, com valor até menor, mas a gestão da prefeitura ficava à mercê de cada reitor, de cada prefeito. E, naquele momento, houve uma oportunidade de ser vendido para a universidade, que estava também num processo expansivo, né? Ela estava se criando o campus da UFOP. Ela já tinha uma descentralização da Escola de Minas com a Escola de Farmácia, já existia o curso de Arte Cênica, se não me engano, já tinha música, o IFAC, então já existia um movimento de uma leitura artística no segmento da UFOP que o cinema contribuiria bem. E o dia marcante meu foi no último dia que eu passei o filme com meu pai aqui, que foi A Ilha do Medo. Nós fomos embora juntos. E nesse dia nós nos despedimos, ele foi para casa, fiquei na rua. Ele veio abrir o cinema e quando eu acordei eu tive a notícia que ele tinha infartado na porta do cinema. Aí quando eu cheguei aqui ele já não estava mais em vida. Eu tive que continuar as mesmas sessões dele, que parou, mas tinha que continuar por causa da companhia, A Ilha do Medo, e teve que passar mais uma semana. O mesmo filme que ficou na máquina que ele tinha deixado. Quando eu vim para o cinema, né, eu vim logo após a morte do Adão, que era projecionista do cinema, e eu peguei uma fase, na verdade eu peguei duas fases, né, eu peguei a fase do cinema comercial, quando eu vim para fazer a gestão enquanto cinema comercial, e logo depois que terminou o comercial, por questões
de contrato, a gente não continuou mais com filmes comerciais, a gente pensou o cinema de uma outra forma, uma outra concepção. Foi onde a gente começou a fazer várias mostras gratuitas para a comunidade, com vários temas, diretores, atores, enfim. É interessante pensar, né, que com os fechamentos constantes de cinemas em várias cidades do Brasil, mantendo-se os cinemas de shopping, né, os cinemas de blockbusters, né, Cinemax e derivados, a gente perde um pouco essa questão do cinema como um hábito mais familiar, um hábito um pouco mais despojado, que alguém pensa assim, ah, hoje é sexta-feira à noite, eu vou ao cinema, vou me divertir um pouquinho, vou conhecer um novo filme. Enquanto que um novo cinema, ele propõe um cinema, às vezes, muito restrito a uma faixa etária, às vezes delimitada por jovens que são fãs de sequências, de reboots de super-heróis. Então você perde um pouco desse cinema, que era um cinema múltiplo, que atingia várias faixas etárias, que atingia vários gostos. E você perde um local em que você estava ao lado de uma pessoa desconhecida, mas compartilhava e criava com ela o hábito e a interpretação do filme, né? Hoje a gente vive numa época em que essas relações acabam sendo dissolvidas, né? E você tem a relação sua com o filme totalmente dissociada de uma convivência, de um hábito social, e vira um hábito individualista, exclusivista, em que é você, geralmente, com o seu Netflix, ou seu programa de streaming, ou com o seu Blu-ray, você e o filme, e mais ninguém, e não tem mais um ambiente, não tem mais a questão do hábito, e constrói realmente uma relação de pertencimento ao local e de vivência social muito maior. É um filme que eu já não morava mais em Ouro Preto, eu já não era exibidor, e fui ver esse filme a primeira vez em Belo Horizonte, e foi muito engraçado, porque eu tinha uma irmã que morava lá e a gente encontrava muito pouco. E a gente acabou indo no mesmo dia para ver esse filme, Cinema Paradiso. E é de uma pegada emocionante muito forte, assim, porque ele contou a história da nossa família sem a gente entender que era o que a gente estaria vendo, entendeu? Então você sai do filme meio baqueado emocionalmente, e foi muito gostoso de ver. Foi um dos últimos filmes que meu pai viu em vida. Ele acabou falecendo muito novo, mas esse era um filme que ele tinha de cabeceira. Para mim, esse foi sempre um espaço, primeiro, que optou por ser democrático, mesmo sendo cult, mesmo sendo abrangente, mesmo sendo aprofundado, mesmo buscando o experimental, ainda assim busca incluir. E isso é maravilhoso. Então, o que nós tentávamos, seja a partir de Lani enquanto gestora, seja a partir da CCI enquanto comunicação de imagem institucional, seja a partir da ProEx, é fazer com que esse espaço fosse catalisado nesse sentido. Ou seja, que nós pudéssemos sim abranger diversos públicos nessa casa, em que mesmo aquelas pessoas que aparentemente apreciam um cinema dito mais do entretenimento, que pudessem sim ser devidamente convidados a estar aqui conosco, a presenciar, seja aquela categoria de filmes que inicialmente ele gosta mais, ele tem mais acesso, mas a outras também. Então, essa questão do filme comercial, eu acho que a gente não tem como oferecer isso no atual momento, né? A universidade ela não tem como oferecer esse cardápio, até porque o cinema hoje é uma grande indústria. Então, você tem que pagar por isso, né? Ele tem o seu preço, que não é um preço baixo, é um preço elevado. E eu acho que o cinema está muito longe dessa coisa do comercial, sabe? Eu acho que é muito mais do que isso, né? A gente tem uma gama de filmes, uma série de coisas para conhecer, que são infinitas. Então, eu acho que chega um momento que o filme comercial vai chegar até a gente, sim. Mas dentro de um outro contexto, dentro de uma outra proposta, que é muito mais interessante do que o filme enquanto entretenimento. Cláudio, você assiste aos filmes enquanto projeta? Sempre. Todos os filmes. Primeiro eu monto os filmes, costumo montar assim, depois de acabar a sessão. Deixo todo o público sair, verifico todo o cinema. Já deixo aquilo montado, já na hora das sessões, que eu monto de uma forma braçal, para não deixar essa coisa da tecnologia ficar fixada, presa naquilo ali.
Então eu fecho o cinema e assisto sozinho aqui, numa quinta-feira ou numa sexta-feira, para no dia da estreia já estar tudo pronto. O cineclubista, ele pode dar uma nova versão, porque o filme, quando ele é produzido, ele está no seu contexto, mas ele está numa data específica, num ano específico, em um país específico. E o cinema, enquanto linguagem, ele transmite uma mensagem que ela não necessariamente está restrita àquela circunstância, àquele contexto. Ela sempre pode ser atualizada, reinterpretada. A perspectiva é que o Cineclube consiga reunir já as pessoas que têm um interesse prévio na sétima arte e que ele sirva como local para que novas pessoas, que às vezes têm sim um desejo, uma vontade inata talvez, de conhecer mais sobre cinema, que elas passem também a frequentar e passem a construir então de modo coletivo essa questão de um bom gosto, de um bom apuramento sobre o cinema e consigam então também ser novos defensores, novos difusores do quão importante é você levar a sério o cinema. Uma honra de ter entrado aqui, desde menino, conhecido esse Cine Vila Rica, de ter trabalhado aqui, ter passado com muitas outras pessoas, ter ser recebido por muita gente aqui. E agradeço a Deus e a todos por ter existido esse Cine Vila Rica. Eu acho que a gente poderia ficar adjetivando esse equipamento cultural de muitas e muitas maneiras, mas antes de tudo ele é absolutamente importante, marcante e imprescindível para essa comunidade e para cada um de nós. Não tem outro lugar que eu queira trabalhar. Eu já trabalhei como estagiário em alguns lugares e nunca encontrei o meu lugar. Mas quando eu sentei aqui, eu vi que esse era o meu lugar, era o cinema.